Se só pula cerca ou pula fogueira. Bom dia com muita alegria, Brasil! Hello! Eu me chamo Carol Duarte. Eu sou a Thaís Duarte. E este é o... Canal das Gêmeas. Eu duvido que vocês acertem que a gente vai tocar. Gente, melhor época do ano. Ó, antes da gente tocar, aquelas 3 coisinhas, hein? Se inscreve, curte e compartilha esse vídeo com alguém, hein? Sem falação, bora de música! Você puxou seu par e fez um balancê aí que eu sei, aproveitou que foi dia dos namorados, né? E já dançou quadrilha juntinho. Gente, esse mês inteiro aqui no canal é dedicado à festa junina, então se preparem. Isso quer dizer que semana que vem a gente volta. Então um beijo e Tchau! pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io.